uma nova ordem econômica mundial. A new world order. Matinta Pereira é outra figura um tanto assustadora das lendas brasileiras, mais precisamente da região norte, e sua lenda teria variadas versões. A Matinta Pereira pode ser descrita como uma bruxa velha acompanhada de um pássaro agoureiro. Ou em outras versões, seria uma bruxa velha que, segundo as lendas, se transformaria em pássaro agoureiro durante a noite. Dizem as lendas que essa figura assustadora posaria na forma de pássaro nos telhados e muros das casas, fazendo um assovio estridente, e só pararia quando o morador da casa lhe oferece coisas como tabaco, cachaça, entre outras coisas, e só então ela iria embora. No dia seguinte, ela voltaria para buscar o prometido, e caso seja negado, uma desgraça aconteceria na casa de quem não teria entregado o prometido. Deixe sua opinião nos comentários. Se gostou, dá um like no vídeo, inscreva-se e ajude o canal a se manter vivo mandando um pix. Vejo vocês no próximo vídeo. Adeus.